Ó, tá, assim que a gente chegar, não sai do tanque, não sai do tanque. Vou poder escolher isso. Vou ficar com. Alguém protege a retaguarda? By my calculations, the best thing we can do is kill most of humanity. It's really obvious when you see it objectively. I think you're right. Avon, you have wonderful hair. It looks very natural. It is. It's a natural system of hair replacement. We need to see some progress here. Mas esse cara não tá bem. Voltei, pô. Estão de sacanagem. O bagulho é responsa, o bagulho é doido. Tem um cara ali na frente onde eu tô atirando. Não, vou entrar nessa porra aqui agora, eu vou ficar louco. Nossa senhora, tá minha porra. Irmão, já sei até o caminho de cofre. Onde? Mas filho da puta aí. Tá maneiro. Não avança muito não, que já dá pra destruir as caixas já. Não morre, mano. Agora é só avançar, o patrão não precisa se preocupar não. Foda-se, se eu tomar um tiro aqui eu morro. Não, vai botando aí, vai botando aí. What does passive aggressive really mean? Be quiet for a minute, Clifford, and figure out how to hack into the missile system. The missile system. Easy. There, done. It's done. Already? Tá, eu vou aqui por baixo. Não, não esquece que os granos não aparecem aqui. Eu
Não esquece que vem um grandão de baixo. Já, vou eliminar o daqui. Não vem aparecendo não. Lado esquerdo, os dois. Não tô vendo nada. Já matei, pô. Pera aí, vou botar o colete aqui. I can hack anything. I can even hack my way into myself. I can watch myself think. I can, and I do. Artificial intelligence! More like artificial dumbness! LOL! Agora que vem a parte de door. That door is shut. You lot open that door. You won't! Wait, this door or the one in the back? This person is very annoying. I hope he dies in the nuclear blast, Avon. Don't worry, Clifford. Everyone will. Missile protocol initiated. Only seconds to apocalypse. Just a second. This só door? Só tu vai hackear, you did então, not né? hack it. You never even já. Opened it. I could hack it. Ah, prove it. Open it. Tá. I can oh, prove okay. it anytime I like. No, Clifford! Voila. Your AI is vain and insecure. I wonder where he gets that from. Não, ruxa não, não ruxa não. Sorry, deixa eu botar a colete. Atira no touro. Vou botar a colete aqui. Esquerda. Meu Deus, não consegui. Por que eu tô com a mão aqui? Eu tô com uma dica pra caralho. Sai da minha frente, pô. Grossa. Tá tudo travando. Bora. Eu tô tomando tiro aqui. Tá. O cara ali, ó. Atrás de... Ele tá com cobertura aí, cara. Aí, fica nesse canto aqui, isso. Gente, aqui... Fica nesse canto aí mesmo. Eles sempre vão vir desse canto aqui, ó. Eles sempre vão vir por aqui. Desde que área? Fica aí mesmo. Onde tu tava? Isso, fica aí. Eles sempre vão nascer aqui, ó. Tá ligado? Eles sempre vão nascer aí, fica aí. Fica onde você tá. Aí, ô Andarilho, são mais três rodadas dessas. Aí tu segue o Figo. Vai. Puxa o ponto aí. Like
Vai, sai daqui. Peraí. Sai daí, sai daí, segue a gente aqui. Beleza, beleza. Mesmo esquema, André. Beleza, beleza. Sobe lá. Tá preso aí? Mesmo esquema, André. Já se localizou aí, André? Sabe onde é que... É o mesmo local, cara. O que muda é os... O que muda é os lados, mas é... O local é quase o mesmo. Isso aí, André. Isso aí. Pô, André já tá SBT aí, mano. Pô. O cara tá brabo. Tem três aqui. É, eles vão sempre nascer aí. Eu mudei de local porque esse local era meu. Agora, como tu tá na base agora, eu vim pra cá pra dar mais. A arma tá meio lenta. Tá de arma. 15 minutos pra missile launch. Ah, Felipe, eu não vou nem falar o que vai acontecer. Tomara que não aconteça. Bora, bora, bora. A gente lá. Lá na minha área. Cuidado aí, André. Calma aí. Meu Deus, abri o Steam. O quê? Vem aqui atrás de mim! Cadê, velho? Tá? Vai lá? Tem muita gente ali. Ô André, tu tá no lugar errado aí. Ô André, tu tem que ir mais pra trás, hein, cara. Vem pra cá, André. Tô indo. Tô com vida quase cheia, eu acho. Não consegui eliminar todo mundo aqui, não. Volta por aqui, por trás, do meu lado. Tem menos cara aqui. Onde? Aí tem gente aqui. Segue o verdinho do mapa. Eu já tô aqui já. Posição. É, essa seria útil. É agora. Já tá aí?
missão tá acabando. Chegar ali naquele ali. É, uma missão pra 4. Fica aí. Cheguei, cheguei, cheguei. Precisando de um andarilho, mané. Caralho. Isso do quê? Porra. Ninguém. Caralho. Ah, você só usou o jogo, porra? Faz tudo de sacanagem? O que é que eu vou, gente? Bora, eu vi um maluco ali pulando. Eu vi alguém ali pulando. Bora. Aguenta logo. Bora, morre não, hein? Tô com alguém aqui. Não sei quem é, não. Os já estão aí já. Emocionado. Minha frente, porra. Uou. Usa a escopeta aqui, é bem melhor. Já não querendo me matar, mano. Caralho, esse VT, irmão.
Quero ver se aparece o grandão da equipe, de nada. Atenção. Ah, não. E se matou aí? Caramba. É. SBT, irmão. Que ninguém sobrevive. Caralho, não acredito. You can't stop progress, you fools! I'm the future! I'm a tidal wave of tsunamis! I cannot be stopped! Clifford cannot be stopped! Todo mundo no chão já, tá foda. Do avião, né? Porra, foda, hein? This is it! Take him out! Take him out! Boa, nesse trampo. If Avon can fly a jetpack, anyone can! After him! Missiles are standard on government jetpacks. Put the beeps! Go get the beeps! Que isso, cara? Isso aqui. Blast, blast, blast. Tá. Era o cara tá em cima. Esteja de baixo. A direção que eu tô indo? Por que atira? Caralho. Caralho. Não tô conseguindo descer. Subir é fácil, o problema é descer. Além das nuvens. Ele tá num lugar que eu não consigo achar. Liguei o infravermelho aqui. Eu tô descendo. Caralho, tu... Não tem... Tu quis sair do planeta, cara?
Tá muito chato aqui. Tu tá onde, cara? Descendo, tô descendo. Calma que eu tô descendo. Vou até usar essa porra aqui pra ver onde é que tu tá. Nem isso aqui mostra o cara, foda. Sai. Ah, tô vendo ele. Caralho, ele tá muito longe, mané. Ô, astronauta. Chegando, calma que eu tô chegando. Moleque, por que tu subiu tanto, cara? Tá. Não sei dirigir essa porra. Peraí, tem que ver se o... O trem de uso. Eu morro por aí e dá um tiro em mim. E uma porrada no chão. Claro.